Meus amigos, nós estamos aqui na Praça 22 de Agosto, em Linhares, e a nossa reportagem recebeu aqui várias reclamações de como estão os banheiros, tanto masculino como feminino, aqui da Praça 22 de Agosto. Nós viemos acompanhar de perto e vimos cenas lamentáveis. Inclusive, uma das pessoas que estavam utilizando aqui a praça para fazer caminhada, fazer exercício, veio utilizar o banheiro. Simplesmente ela não entrou. Vamos falar com ela? Essa aqui, qual é o nome da senhora? Andresa. Andresa de quê? Cornélio Barbosa de Souza. Hoje é dia 1º de maio, a senhora veio utilizar o banheiro aqui da praça. Como é que está? Imundo, sujo, inutilizável, não dá para usar. Está cheio de bosta. Olha só, gente, ó, o odor é muito forte, né? Não dá nem para entrar. Não dá. Essa é a situação. O que a senhora falaria para as autoridades aqui do município? Ter mais zelo, né? Mais cuidado, né? Com o patrimônio público. Tá complicada a situação. Não dá pra gente nem poder utilizar uma coisa que é direito nosso, né? Ok, muito obrigado. Obrigado a você. A situação é essa, pessoal. Não dá nem para utilizar a palavra aqui dessa senhora. Amigos, e agora vamos entrar aqui, ó, no banheiro masculino. Para início de conversa, olha a placa que está aqui, ó. Cenas lamentáveis. Agora, amigos, o banheiro aqui, ó, que a mulher é feminina, né? Que aquela nossa entrevistada tentou utilizar e saiu daqui. Desculpa a interrupção, mas... É dessa forma, meus amigos, que estão os banheiros aqui da Praça 22 de Agosto, na cidade de Linhares. Nós demandamos à prefeitura a respeito dessa situação lamentável, mas a prefeitura não nos respondeu.